What the fuck, man? What are you doing? Louis, don't block me like that.
What are you doing, mate? You're getting reported for that 100%.
Vamos atrás do P5 lá, que o cara tá mais lento, cara. Não sei como é que tá brigando aqui. Bora! Mas não esquece que você afinou. Caraca, filho, essa BMW é muito lenta no miolo, bicho. Boy, it's a good thing you don't have any rear end on. Sorry, I don't speak English.
Ah, bonito!